Seu aparelho celular, esse aí que possivelmente você está assistindo a este vídeo, ele tem um aplicativo de rádio FM? Você consegue acionar esse aplicativo mesmo sem banda de internet? Você consegue ouvir o bom e velho rádio FM? Ah, o seu tem? Legal! Vixe, o seu não tem? Será que isso significa o fim das rádios FM? Será que isso significa o fim da transmissão FM? Será que eles já estão preparando o meio de campo para acabar com a transmissão FM? Vamos trocar uma ideia sobre isso. Fica aí para mais uma dica do Ondas Digitais. Tá a fim de montar a sua primeira web rádio ou quer dar um gás na transmissão da sua, melhorar a qualidade? Que tal conhecer os serviços da KS Host? Aqui na descrição tem vários links com todos os serviços que a KS Host oferece para você. Se dê oportunidade, conheça agora os serviços da KS Host. Fala, web radialista, tudo bem com você? Por aqui Kleber Almeida. Como sempre, é um grande prazer receber você aqui para a gente trocar ideia sobre web rádio. E pegando uma carona com um assunto publicado recentemente pelo nosso colega Thiago Augusto, lá do canal Radiofone Club, ele fez um vídeo fazendo a seguinte pergunta: fim das rádios FM? Será que as rádios FM vão acabar? A transmissão FM vai acabar? Nós já falamos sobre esse assunto aqui no canal, eu tenho o meu posicionamento em relação a isso. Pode procurar nas minhas redes sociais, coloca Kleber Almeida mais o assunto, que você vai achar alguma dica sobre web rádio, inclusive sobre este assunto. Lá no vídeo do Thiago, ele apresentou uma questão que foi o seguinte: ele se deparou com um novo aparelho celular que ele acabou de comprar. E aí, vasculhando esse aparelho, ele notou que este smartphone não vem com o FM, com o rádio FM, não tem um aplicativo para ouvir rádio FM. Muitos aparelhos celulares ainda tem, certo? Você vai lá, clica, não precisa de banda de internet, basta conectar lá o fone para ser usado como antena e você já consegue ouvir as rádios FM locais aí da sua região sem problema nenhum, sem gastar dados de internet. Mas alguns aparelhos, os mais novos aí saindo no mercado, não estão disponibilizando esta função. Assim como é o caso desse smartphone que o Thiago Augusto comprou. O dele não veio. Ele ficou chocado, ele falou: poxa, eu curto ouvir rádio FM, assim como milhares e milhões de pessoas, né, em todo o mundo que gosta do bom e velho rádio FM, ali como companheiro de conteúdo e entretenimento no seu dia a dia. Ele ficou chocado: poxa, não tem rádio FM aqui, e agora, né? Eu vou depender de baixar o aplicativo de uma web rádio, de uma rádio na internet, para poder ouvir conteúdos de rádio. Essa era a grande tendência, sim. Os celulares saírem cada vez mais e cada vez mais sem FM. Assim como está acontecendo com o carro também, né? O carro até vem com FM também, porém os painéis estão cada vez mais tecnológicos. Estão trazendo tela touch, aplicativos, tudo relacionado à internet. Mas avanço para o FM mesmo, não tem nada, não tem nada de novo. O que que você viu de inovador em relação à recepção de FM nos últimos tempos? Ainda não é um hábito muito grande das pessoas entrarem num carro e baixar o aplicativo de uma web rádio ou plugar um cabo para ouvir uma web rádio. Então, o que que é mais fácil? Ligar o rádio e já tem ali disponível para você o seu rádio FM, fácil, simples. E é por isso que o rádio ainda ganha na questão de acessibilidade. Quando eu falo acessibilidade, é de facilidade de conexão. Por que que as pessoas ouvem mais rádio FM dentro de um carro do que web rádio? Porque elas sentam, aperta um botão e já está disponível, ela só mexe no dial de forma digital ou analógica mesmo, procurou, achou, curtiu aquela música, parou naquela estação, deixa rolar e ponto, é simples. Nós ainda estamos caminhando para tecnologias mais avançadas dentro do carro.
E como eu disse, repito, cada vez mais, os carros estão saindo hiperconectados. Os painéis grandes, touch, você pode baixar o aplicativo, vem com Alexa, com Google Voz Assistente, vem com tudo. Então, com um comando de voz, você vai conseguir fazer tudo. Toca uma música, coloca numa estação de rádio, abre o aplicativo tal, procura um assunto tal, enfim, vai dar para você fazer tudo o que você faz num celular. Isso é para daqui 20 anos, daqui 10 anos. Ah, isso aí é pro futuro, você tá falando nada a ver o que você tá falando, isso aí ainda vai demorar. Não, não. Basicamente, todos os carros novos que estão saindo de fábrica estão vindo hiperconectados. O que nós vamos depender mais é da estabilidade da conexão 5G. Quando o 5G se estabelecer no Brasil, meu amigo, minha amiga, você vai ver que o negócio vai mudar de figura. Eu falei e não entrei no assunto ainda, que é: o rádio FM vai acabar? Vamos lá, vamos falar desse assunto mais uma vez, pegando o gancho aí do Thiago Augusto. Quero agradecer esse parceiro aí que tá sempre em sintonia com a gente, discutindo os conteúdos que eu trago aí sobre web rádio. Ele também tá fazendo conteúdo sobre rádio, então segue ele aí, Radiofone Club. Vai lá, segue ele lá, que ele tem muitos assuntos legais também sobre rádio. O rádio, né? A linguagem do rádio, o formato do rádio, o veículo de comunicação rádio, ele não vai acabar. Não vai acabar. E muito pelo contrário, né? As pesquisas mostram que só cresce. Inclusive dentro da internet. Cresce e cresce muito. O Kantar Ibope Media colocou aí uma pesquisa recente que mostra que as conexões mobile, as pessoas estão ouvindo rádio na internet cada vez mais mesmo. Está crescendo muito. Nós temos um grande potencial na nossa mão. Grande potencial. Então, o rádio em si, ele não vai acabar. O que vai mudar é o formato de transmissão. E aí a questão do FM, né? As empresas que fabricam celulares estavam tirando, porque o negócio agora é conexão, é mobile, é internet, é abrir aplicativo. Então eles começaram a tirar os aplicativos de rádio FM dos aparelhos. Porém, veio aí o projeto de lei 8438 de 2017, que obriga as empresas que fabricam celulares no Brasil colocar o FM, colocar aplicativos, deixar habilitado a função de recepção de sinal de frequência modulada nos aparelhos celulares. Isso é muito interessante. Aí você vai falar assim: aí, tá vendo? Não vai acabar nada, nem sequer a transmissão. Se surgiu o projeto de lei 8438 de 2017, que inclusive está aprovada, né? Se surgiu isso aí, quer dizer então que as pessoas estão visando o potencial do FM e vai continuar mantendo isso. Não é bem assim. Esse vídeo pode ficar um pouco mais longo dessa vez, mas é uma discussão que é legal para a gente se aprofundar mesmo aqui nesse assunto, para a gente entender os potenciais e onde cada coisa quer chegar. O objetivo da lei é fazer com que as pessoas tenham acesso à comunicação, ao entretenimento, à informação, de forma gratuita, certo? Ninguém paga para ouvir rádio. O que você precisa é ter um receptor, um radinho, enfim, qualquer coisa que receba o sinal de frequência modulada. E no celular não vai ser diferente. Então, qual que é a proposta? É fazer com que as pessoas tenham acesso à informação de forma gratuita pelo celular, certo? Especialmente pessoas que moram em regiões onde a internet é precária, né? Não chega legal. Aí o cara quer ouvir um jogo de futebol lá do time dele, não consegue, depende da internet, não rola. Então, com o acesso a FM pelo celular, ele vai lá, abre o aplicativo, coloca lá a sua anteninha, né, que é o fone de ouvido, coloca lá e pronto. Não precisa pagar por nada, não vai ter interrupções, não vai ter problema para consumir esse conteúdo de forma gratuita, certo? Isso é muito importante. Ótimo, então vem um projeto que favorece o FM. Ok, beleza. Agora vamos pensar o seguinte, vamos pensar num detalhe. Não seria interessante pensar também numa questão, já que a ideia é propor conteúdo gratuito de informação, entretenimento,
para as pessoas, né? Especialmente para essas pessoas que não conseguem pagar, que não têm acesso a lugares difíceis, remotos, que não chega internet legal. Se a ideia é oferecer esses conteúdos gratuitos, por que não oferecer a essas pessoas acessos gratuitos aos principais meios de comunicação, incluindo web rádio? As operadoras fazem muito isso, né? Contrate o pacote XYZ, você tem acesso gratuito a esse aplicativo, que geralmente são redes sociais, redes de comunicação. Essa lei 8438 de 2017 poderia evoluir para dar acesso gratuito aos principais meios de comunicação, seja ele na FM, né, na frequência modulada, ou na própria internet. Então assim, pô, você tá num lugar que não tem acesso legal à internet? Ouve na FM. Você tá num lugar onde o acesso à internet é bacana, funciona bem? Legal, você conecta uma web rádio e pode consumir o conteúdo de forma gratuita, sem descontar da sua banda de internet móvel. Porque isso é dar acesso à comunicação, isso é dar acesso à informação, isso é dar acesso ao entretenimento para as pessoas. Não é verdade? E lembre-se de um detalhe. Hoje a Lei 8438 de 2017 vem favorecer o FM, mas com o passar do tempo, eu tenho certeza do que eu estou te falando, as próprias empresas de radiodifusão vão começar a mudar seu sistema de transmissão, porque o FM é muito caro manter um FM, é muito caro manter a manutenção de uma antena gigantesca no topo de um prédio na Avenida Paulista, ou seja lá onde for. O sistema DAB, Digital Audio Broadcasting, já é usado em vários países da Europa. Então, para isso chegar aqui no Brasil é 2 minutos. E aí quando os caras falar, meu, o DAB é muito mais barato, leva muito mais informações, muito mais dados, e as pessoas ainda vão poder consumir isso de forma gratuita. Eu vou levar muito mais recurso, muito mais informações para elas na palma da mão dela, de forma gratuita, e para mim vai sair muito mais barato a transmissão. Então vamos cortar esse sinal, vamos transmitir em DAB, não é? É só uma questão aí de organização tecnológica por meio dos nossos governantes, por meio das empresas de tecnologias, empresas privadas também, quererem isso, né? Pensarem na distribuição de acesso de informação e começarem a monetizar de outras formas, né? O rádio e a televisão sempre foram gratuitos e eles são gigantes falando de valor, né? Falando de grana, entra muita grana de propaganda, de um monte de coisa. Por quê? Porque é acesso gratuito, está na mão do povo, o povo acessa de forma fácil, simples, e aí infla a audiência, né? Com a audiência inflada, os anunciantes querem muito anunciar, claro, então gera muita grana. Com as web rádios não vai ser diferente, tá? Não vai ser diferente. Vamos refletir sobre isso, para pensar um pouco sobre isso. Agora as coisas podem estar caminhando devagarzinho, podem estar até aparecendo aí uma pontinha do iceberg que está deixando uma esperança na gente, mas pode acreditar. Por baixo dessa pontinha do iceberg, tem um iceberg inteiro ainda, uma gigante montanha de gelo que pode emergir, que vai emergir. E quando metade dela, pelo menos, já tiver, né, para fora ali, todo mundo olhando assim, fala, meu, olha o quanto isso cresceu, olha onde nós chegamos. E aí o rádio continuará entre nós, o rádio estará presente nas nossas vidas, mas o formato de transmissão FM, o formato, nós não teremos mais antenas, não teremos a frequência modulada, isso vai ser história. Nós vamos falar, lembra quando a gente passava num túnel e caía, né? Sumia o sinal do rádio, não entrava, que as ondas não entravam no túnel e sumia? Não vai ter mais isso, porque lá dentro vai ter sinal de internet para todo lado, livre, tá? Livre, com 5G a milhão, você vai poder acessar os principais meios de comunicação de forma gratuita na palma da sua mão. Lembrando que os meios de comunicação são mega importantes para todos os fatores. Como eu falei, para levar comunicação, informação, o rádio sempre teve essa premissa, né? De levar informação, deixar as pessoas informadas, instruídas, enfim. O rádio sempre teve esse objetivo, levar entretenimento, informação, deixar as pessoas instruídas, não é?
idem para a TV. Então por que não liberar acesso aos grandes meios de comunicação como as web rádios serão em breve, né? De forma gratuita. Quer informação? Quer entretenimento? Quer conhecimento naquele seu nicho? Isso é importante, tá? Nunca esqueça disso também. Nicho. Quero informação sobre um nicho. Quero estar integrado, quero receber informações, quero saber o que está acontecendo nesse meu universo. Acesso gratuito por meio de um app, por meio do 5G. Clicou ali naquela web rádio, o sistema já vai identificar que você é uma web rádio, vai liberar a sua banda, você não vai gastar nada para poder consumir informação, para poder consumir entretenimento, que é direito dos seres humanos, Então, cobrar, por exemplo, só ouve minha web rádio se você pagar para ouvir minha web rádio. Só lê meu conteúdo, que eu acho um absurdo isso, na íntegra, né? Se você pagar, se você assinar para... Não dá, né, gente? Nós temos que monetizar os nossos negócios de outra forma. Liberar acesso para as pessoas terem acesso à informação e ao entretenimento. Estava inspirado hoje, me alonguei bastante aqui no assunto, mas eu tenho certeza que é um assunto bem legal para a gente discutir cada vez mais. Essa reflexão é muito importante, porque os formatos vão se transformando, as coisas vão se transformando, o bom e velho rádio sempre estará presente. O que vai mudar é o jeito de fazer, é o jeito de transmitir, né? E repito pela 90ª vez, nós não somos rádio. Rádio, a palavra rádio é de radiodifusão. Radiodifusão é rádio, é frequência. Isso é rádio, né? Chamada de frequência modulada. Isso é rádio. O resto é linguagem. Nós somos internet. Mas nós usamos a linguagem do rádio para levar conteúdo para as pessoas em sinais de áudio dentro da internet. Sacou? Então é isso. Espero que você tenha gostado desse conteúdo. Não deixe de comentar aqui embaixo. Quero saber a sua opinião. Muito, mas muito obrigado mesmo por ter chegado até o final desse vídeo. E a gente se vê numa próxima dica do Ondas Digitais. Tchau.